E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou a Tati Souza, sou head de parcerias aqui no Mercado Pago. E aí, fui convidada pela Rede Mulher Empreendedora para falar um pouquinho de digitalização. Acho que nesse ano tão atípico, nada mais importante do que ter conteúdo, né? Conhecimento para a gente poder fazer esse movimento de digitalizar os negócios. Por onde eu começo? O que que é certo? Qual tipo de caminho? Quais são as orientações? Eu fiz um compilado aqui de várias informações importantes e aí acredito que possa te ajudar nesse momento de empreender no digital. Vou contar um pouquinho para vocês quem eu sou. Então, como eu comentei, sou a Tati Souza, estou aqui no Mercado Pago, mas tenho bastante tempo de carreira já, mais de 15 anos de carreira. Eu estou há 10 anos em negócios digitais, parcerias, gestão comercial de equipes digitais. E tenho passagens aí por algumas empresas nacionais, onde a gente aprende a fazer muito com pouco recurso, muitas das vezes. Estava lá em áreas de software e hardware. E aí passei por projetos digitais de empresas diversas. E aí eu conto um pouquinho aqui. Em 2012, eu fui para a Whirlpool, que é a detentora das marcas Brastemp e Consul, e fui trabalhar numa cultura digital. É uma startup dentro de uma empresa centenária. Então, foi um processo de muito conhecimento, mas também de relação para poder entender como levar o digital para uma companhia super tradicional, né? E com uma mentalidade muito varejo físico, né? Distribuição. E foi uma escola maravilhosa. Depois eu fui para uma empresa japonesa chamada Rakuten, com o objetivo de escalar os negócios digitais aqui no Brasil, como uma plataforma de e-commerce. Depois passei, mudei o lado do balcão de novo, virei lojista novamente. Na Whirlpool fui lojista, na Rakuten fui provedora, na Movida eu fui lojista novamente. E a gente foi escalar vendas no mercado super tradicional de vendas de automóveis, não é locação. Eu fui lá tocar a digitalização junto com um time de marketing para venda digital dos veículos do parque locado. Então é uma outra disrupção também, porque muitas pessoas imaginam, né, que um carro locado tem alguns diferenciais, né, de qualidade, e na verdade não é bem isso. Muitos deles vão muito novos, com baixíssima quilometragem já para venda. E por último, e aqui bastante feliz, desde 2019 estou aqui no Mercado Pago cuidando dos nossos provedores de tecnologia que levam o checkout do Mercado Pago para o mercado, e faço parte desse time que vem trabalhando fortemente para democratizar o acesso ao dinheiro, que a gente sabe que no Brasil é um desafio, um forte tabu falar de dinheiro nesse país, não é mesmo? E para ajudar um pouquinho, volta e meia lá no perfil do Instagram, sabendo que um monte de empreendedor está buscando informação que ajude, que agregue por canais digitais, eu coloco ali bastante conteúdo sobre e-commerce no @paixão por e-commerce. Quiser, me segue lá, acompanha, volta e meia tem uma coisinha ali legal, trago case e algumas dicas também. Bom, apresentações feitas, deixa eu introduzir com uma frase aqui de uma pessoa super querida, que é a Ana Zanz. A Ana fez parte do time do EBIT, da Nielsen, e o EBIT, ele traz uma série de conteúdos, estudos, pesquisas, é uma consultoria voltada para o digital. E aí ela comentou numa das palestras do começo do ano, né, nesse período de início de pandemia, que a entrada de novos varejistas físicos no mundo digital, concorrendo com quem já atuava no e-commerce, faz com que as tecnologias disponíveis, né, tenham que entender a chegada de novos consumidores e também a grande mudança do comportamento de compra. Porque se você comprava só no mundo físico e eventualmente comprou no online, nesse momento de pandemia ficou forçado a comprar no online. Então, é um outro momento de compra. E aí, entendendo essas duas mudanças de comportamento, mais momento de novos consumidores, aí sim a gente tem que começar. Nós de tecnologia temos que começar a prover soluções que atendam a todos os públicos, os habituais e os novatos. Então, é um grande desafio para todos nós que estamos aqui trabalhando na tecnologia para prover para empreendedores terem uma jornada mais fluida e ganharem a segurança de operar em um canal digital. Mas parece muito bonito, muito distante, né? Mas o que é esse canal digital? Vou contar para vocês primeiro como é que o varejo está, como é que o e-commerce, então, as transações não presenciais andavam até então a pandemia e como isso tudo mudou. E aí um pouquinho aqui, uma matéria que saiu no Exame em abril, dia 24 de abril, falando da guerra total, né? Onde está o varejo, as varejistas brasileiras e o crescimento do e-commerce? Uma pausa para a gente entender uma coisa.
Antes da pandemia, o e-commerce, a indústria digital, né? Plataformas de e-commerce, venda no marketplace, Mercado Livre, B2W, enfim, todos esses grandes negócios digitais já cresciam 19, 20% ano contra ano, ou seja, uma baita oportunidade, um monte de gente começando a vender digitalmente, um monte de marcas que a gente conhece e muitos novatos também entrando no digital. Mas o efeito pandemia aflorou muitas coisas. Exemplo, se a gente olha aqui, deixa eu pegar o pointer para facilitar a marcação. Se a gente olhar aqui, o universo de transações de varejo físico, esta bolha aqui, isso aqui é o total do varejo transacionado, ou seja, quanto de dinheiro, né, era processado em 2019 em bilhões de dólares. Isso aqui é varejo tradicional. 290,7 bilhões de dólares. Olha o varejo online brasileiro, 18,3, era um bebezinho perto de todo esse número, né? E ainda você tinha o desafio das grandes redes supermercadistas não quererem ir para o digital, estavam muito concentradas em soluções no máximo um delivery, né? E a pandemia aflorou todas as necessidades dos consumidores. Então, agora a gente tem todo este espaço, né? E muito mais para poder crescer e trazer muito mais gente, empreendedores. Iniciantes, em curva de maturação e os mais maduros também, tá? Lojistas de diversos perfis. E aí, aqui ao lado, um pouquinho do que a gente tem acompanhado de crescimento do e-commerce durante esse período de pandemia. Toma nota aí dos segmentos que têm crescido, mas também para você depois repensar o teu portfólio de produtos, se você está pensando ainda em ir para o e-commerce, quais são as grandes oportunidades que ainda existem. O e-commerce já estava acostumado nesse crescimento de 20, né, 19, 20%, mas a quarentena explodiu. A saúde foi a área que mais cresceu, dobrando de tamanho no comércio eletrônico em março, ou seja, teve uma alta de 131% no faturamento, né, nem em quantidade de pedidos, tá? É no faturamento. Beleza e perfumaria, e é isso, a gente olha beleza e perfumaria junto com álcool em gel, máscaras, né? Saúde, beleza e perfumaria são uma categoria que às vezes se mesclam. 74% de crescimento. Olha só que interessante. Instrumentos musicais. As pessoas muito em casa buscaram alguma alternativa para relaxing, né? Então, os instrumentos musicais também cresceram 56%. Pet shop. Você, em boa parte da população limitada a transitar nas ruas, comprar o alimento, os tapetinhos, né? Todos os suprimentos aí para os seus pets também cresceu 47%. Isso tudo em faturamento. Esporte e lazer, todo mundo começa a ficar um pouco mais sedentário, comendo mal, e as pessoas buscando alguma alternativa para desopilar, né, por conta de todo esse estresse. Enfim, a pandemia traz aí também uma incerteza muito grande econômica, de saúde, enfim, de todos, né, ainda mais as preocupações que a gente ficou aí de nos manter saudáveis durante esse período. O esporte e lazer dentro de casa tomou uma proporção muito maior e cresceu 40%. Mesmo com o crescimento de todas as categorias, todas juntas dão 15% da receita do e-commerce. Ou seja, se você está pensando em ir para o digital, tem muito espaço ainda, muito espaço e vários canais. Então, estou te dando um overview aqui para você ter uma ideia de quão grande pode ser o negócio digital, mas só um adendo. Para ser grande no digital, a gente tem que começar pequeno e começar prudente. Então, não queira fazer tudo. Eu vou te contar um pouquinho do que dá para a gente fazer para ir criando, né, massa muscular no digital e ir crescendo. Calma. E aí, quando a gente vai aqui, tem um outro estudo do Ebit recente. Olha que interessante. Quando a gente olha a evolução das compras online, né? Antes da pandemia, aqui, ó, 10 de março, 16 de março. Antes da pandemia. Vai, tem final de semana, às vezes o feriado de carnaval, olha só, ele baixa, vai. Então ele andava bem nessa curva. Começa a pandemia, né? Começa aqui 16 de março, pá, parou o faturamento, a quantidade de pedidos. Caiu drasticamente na semana seguinte. E aí começa a se ter um outro hábito de consumo, e olha lá, o consumo, o faturamento, o volume de pedidos superior ao período pré-pandemia. Ou seja, estamos aqui num outro momento e mesmo com o feriadão prolongado de São Paulo, todas as transações elas operam, mesmo em período de baixa, por conta de feriados, finais de semana, eles são superiores ao período anterior. Então, o que isso quer dizer? O hábito de consumo digital passou a ser trivial para muita gente. E outra coisa, muita gente se digitalizou financeiramente. Acessos a carteiras digitais, a auxílios emergenciais, enfim.
recebendo suas transações, os seus negócios. Então, tem muita gente recebendo dinheiro não físico. E isso está possibilitando as pessoas terem uma experiência de compra digital mais segura, mais assertiva. Isso é um ponto super importante para você considerar. Não adianta nada montar um negócio super bem estruturado se tivesse pouco público. Agora, já tinha. Agora, ainda mais. Quando a gente olha o ticket médio, o que é o ticket médio, né? É o total do valor de médio de compras, né? Faturado de compras dentro da sua loja online ou do marketplace. A gente pega aqui todos os números digitais, transações que são feitas não presenciais, marketplace, na sua loja própria, enfim, transações em redes sociais. Se a gente for olhar pré-pandemia, R$414. Aqui, ó, na última etapa aqui em junho, a gente já está falando de R$431 de ticket médio, ou seja, as pessoas estão enchendo mais o carrinho, gastando mais dinheiro no não presencial. Aí, eu trago aqui para você. O crescimento de novos consumidores também é um ponto super importante. Então, em março, a gente observou um crescimento em relação, né, ao e-commerce brasileiro e muita gente, eu vou mostrar para vocês um estudo recente do Mercado Livre, fez a sua transação online pela primeira vez na vida. E não é que esse CPF ou esse cartão nasceram ontem. Não, pelo contrário. Essas pessoas já eram economicamente ativas, mas elas não tinham tido a oportunidade ou o interesse ou o nível de segurança suficiente para fazer a sua transação online. Ou ainda, elas não tinham o meio de pagamento disponível para fazerem a sua transação online. E aí, olha só que interessante, né? Os novos, total de novos sellers, total de novos autosserviço. Você vinha aqui muito parecidinho, né? Mês contra mês e tudo mais. Quando a gente olha aqui, olha o disparate do total de novos autosserviços, ou seja, pessoas que compraram em autosserviços diversos, e o total de novos compradores. Então, assim, entendendo que nesse cenário todo a gente tem um universo potencial de pessoas querendo comprar não presencialmente e uma oportunidade de empreender nesse canal, a gente tem que ter na cabeça uma coisa que virou moda, mas é super importante. Entender o que é a experiência do comprador, para que nós tenhamos a mentalidade de comprador e pensemos como oferecer o nosso portfólio de produtos e serviços de uma forma super simplificada, para que o comprador tenha essa experiência e jornada satisfatória. E assim ele compre novamente, indique e compre. Então, ter a primeira experiência de compra positiva é essencial. Então, você constrói esse novo hábito digital no ecossistema de compra do consumidor a partir do momento que ele sente segurança na primeira transação. Lembra que eu falei? O universo de novas pessoas comprando digitalmente. O que elas precisam ter? Jornada fluida, uma experiência de compra positiva para ela poder indicar, continuar comprando e tudo mais. Isso é um estudo também sobre COVID, tá? Tem um pouco da mudança de comportamento de compra e como isso impacta no nosso negócio. Se você está pensando em montar, ou se você já começou, ou se você já está no online, ou está naquela, tem um pouco no físico, o que que eu preciso aperfeiçoar no online? Entenda um pouco da mudança de comportamento. Aqui eu queria trazer um exemplo básico, assim. Dá uma olhada nessa moça, super elegante, com as suas bolsas de compras, né? Super feliz e tudo mais. Vamos imaginar um pouco do que passa na cabeça dela para a gente, como empreendedor, pensar um pouquinho a respeito? Ela saiu sem pesquisar produto, preço, nada. Ela saiu livre, leve e solta e vou comprar. Será que foi isso? Ah, ela não tem smartphone, ela não tem internet, ela não tem mobile, não tem nada. Então ela saiu e falou: bom, vou gastar o cartão, bom, já aqui. Será que foi essa? É o pensamento? Não sabe quais lojas ela vai fazer compras, ela não sabe qual tipo de produto, ela está indo ali só gastar, né? Ela não tem conhecimento sobre a loja online da marca favorita, ela não pesquisou, ela não segue nenhuma blogueira, nenhuma influenciadora, não segue o perfil da marca. Será que é isso? Será mesmo? Acho difícil. Difícil, não? Acho que no mundo em que a gente está super, ultra conectado, a gente é muito inocente se pensar dessa forma que um consumidor sai de casa, de porte do seu cartão ou da sua carteira, a ponto de gastar sem saber o que ele quer pesquisar, sem pesquisar e tudo mais. Então, assim, pense você como consumidor. Você pode até não finalizar a compra no celular, no desktop, mas você pesquisou antes.
É muita inocência nossa se a gente acreditar que o nosso cliente também não faz isso. Ele faz. E às vezes ele vai direcionado a comprar, ele até enche um pouco mais o carrinho, porque ele é surpreendido por outros produtos. Mas a gente tem que entender que essa jornada hoje, o digital faz parte. E aí, como eu comentei, tem um estudo recente do Mercado Livre falando da evolução dos hábitos dos consumidores em tempos de Covid. Olha que interessante, 5 milhões de novos compradores, ou seja, pessoas que são economicamente ativas e não tinham ainda tido ou meio de pagamento que era aceito no mundo digital ou que tinham insegurança na experiência digital. 5 milhões de novos usuários em toda a América Latina fizeram sua primeira transação digital. Isso é um ponto super importante para a gente entender que existe um público agora que está familiarizado, está gostando da experiência e que por outras pesquisas recentes, inclusive para Black Friday agora, né, que está chegando, dia 27, tem aí a grande sexta-feira, eles dizem, 78% dessa população diz, eu quero continuar comprando online e vou comprar na Black Friday. Então tem uma população imensa para a gente oferecer produtos, soluções, serviços e que eles tenham essa experiência segura, né, nas nossas lojas. E olha aqui, América Latina, mas o Brasil despontou, esse estudo é de março, tá? O Brasil despontou com 2,6 milhões de novos usuários. E aí o dado mais recente é que o Brasil, nós estamos em outubro, no mês de agosto, 5 milhões de usuários fizeram sua primeira compra digital só no Brasil. Ou seja, a gente tem um universo enorme. O Brasil é imenso, é continental, tem vários Brasis nesse Brasil e as pessoas estão cada vez mais tendo acesso a essa digitalização e mais pessoas comprando pela primeira vez. Tem um pouco das categorias que eu comentei lá atrás, né? Saúde, equipamento médico, aqui em quantidade de pedidos, tá? Quanto cresceu em bens de consumo e alimentos, porque os supermercados se viram na necessidade de digitalizar os negócios, 84% crescendo em casa, móveis e jardim, porque as pessoas buscaram estar mais confortáveis nos seus lares para estudar melhor, trabalhar melhor, não é? Oferecer um ambiente melhor para as crianças também estudarem. Entretenimento e fitness também aumentou 61%. E computação, afinal, nem todo mundo tem mais de um computador, não é? Então, imagine que um pai precisa de um computador para trabalho, ele tem o da empresa, mas ele tem dois filhos, a mulher tem mais o seu computador. Como é que os dois, em mesmo horário, estudam? Então, a quantidade de computadores e notebooks e periféricos também medidos cresceu absurdamente. Vamos lá. E aí, quando a gente olha para os serviços financeiros, que aí o Mercado Pago vem contando essa história de desmistificar, né, o acesso ao dinheiro e viabilizar esse acesso, todas as classes têm alguma limitação de circulação, especialmente agora na pandemia, né, ainda tem alguma limitação. Mesmo com a flexibilização, ainda tem alguma insegurança, medo de transações físicas, e mesmo com a reabertura, né? Quando a gente olha aqui, continuam tendo ainda a necessidade de consumo, outros preferem adquirir bens e novos serviços, aproveitando que estão digitalmente. Ah, eu comecei a acompanhar uma influenciadora e ela está falando de tal produto, acaba estimulando outros consumos. A gente começa a notar que é preciso acolher novos usuários digitais com métodos de pagamento mais flexíveis, né? Ah, eu não tenho cartão. Até então, o e-commerce era pagamento de crédito até em parcelas e boleto à vista. Eu não tenho cartão de crédito. Como é que eu começo a transacionar, a fazer a compra na sua loja? Muitas vezes, a depender do ticket, né? Depender do valor do produto, a pessoa não compra com boleto bancário. Estava desassistida. E aí, um dado super importante. 40% da população brasileira não tem acesso a cartão de crédito. Não tem conta em banco. Nossa, Tati, é muita coisa. Pois é muita coisa. E a gente deixa até então, ou deixava essas pessoas sem nenhuma forma de consumir nas nossas lojas online. Olha que coisa. E aí, fazer igual como era feito antes de tudo isso, não vai dar chance para esses novos consumidores continuarem ou começarem a comprar online. Mais usuários adotaram serviços financeiros digitais para conveniência, comodidade e segurança, né? Então, pagamentos de conta, por exemplo, com o Mercado Pago cresceram 71%, né? As transferências entre contas, né? Entre usuários de Mercado Pago, ah, vamos fazer um bolinho
aniversário, e eu quero dividir o rateio, eu transfiro o dinheiro sem custo algum entre contas de Mercado Pago. Essas transferências, até porque as pessoas estavam distantes, tinham transferências de funcionários, fornecedores, colegas de trabalho, enfim, familiares, né? Utilizaram o Mercado Pago para fazer transferências, e isso cresceu 66%. Lembrando que esse dado é de março, isso é atualizado diariamente praticamente. Isso é um enorme crescimento. E quem não compra com cartão de crédito tem opções? A gente tem uma experiência, às vezes, no físico, que em algumas regiões são vencedoras. Carnê online, por exemplo, né? Comprar no boleto parcelado. Consegue comprar no digital, né? Como receber o auxílio emergencial e consumir nas lojas online? Como receber o FGTS desses clientes também na minha loja? Tudo isso teve que ser repensado e colocado em prática com agilidade por empresas, né? Pelas fintechs, soluções financeiras, de tecnologia, com muita segurança, com agilidade, tornando a experiência tanto dos lojistas terem essas soluções nas suas lojas, quanto para os consumidores poderem consumir de forma muito precisa. Então, a nossa corrida aí foi bastante grande e hoje você tem alguns métodos de pagamento adicionais ao cartão de crédito e boleto que eu vou contar mais para frente. No Mercado Pago você consegue já contar e ajudar essa população nova a comprar online. E aí, deixa eu contar um pouquinho aqui como é que estão as redes sociais que influenciam diretamente no consumo. 30% dos brasileiros passaram a conviver mais com a família, né? 19% aumentaram os minutos consumidos nas redes sociais, 19%, 40 bilhões de páginas consumidas, um aumento de quase 30% uma semana contra a outra. Facebook e WhatsApp são as coisas mais utilizadas para se comunicar com a família e amigos. E aí a gente nota um movimento mundial que é o video first. Está aí o TikTok para não me deixar mentir, né? Os vídeos curtos, precisos e com mensagens simples cresceram absurdamente no Brasil e no mundo. 52% dos brasileiros estão consumindo mais conteúdo online, 58% assistindo mais TV durante a quarentena, e não é só TV aberta, né? Todos os canais de streaming também ganhando população. 87% dos americanos consumindo mais conteúdo online durante a quarentena, e 76% dos americanos também planejam continuar consumindo vídeos online com a mesma proporção. São dados do e-commerce Brasil, falando aí do consumo durante a pandemia. Mas só para você ter uma ideia aqui, se você está se sentindo agora um pouco mais confortável em fazer coisas online, imagine que ninguém tinha esse hábito tão bem trabalhado. Foi uma curva forçada. Só que agora a gente tem uma população que está consumindo e querendo mais produtos, serviços, EADs, enfim, uma série de soluções que são digitais. E os vídeos vindo com uma velocidade enorme também para parte desse consumo. E aí, quando a gente olha, bom, eu vou digitalizar o meu negócio. Como? Não é? Eu vou dar algumas dicas aqui, printa aí, toma nota que essas daqui são simples, básicas, extremamente funcionais. Seja presente, escolhendo o canal que você quiser escolher. O que que é um canal? Canal é a minha loja física? Loja física é um canal de vendas. Canal é o meu grupo no WhatsApp? Sim, é um canal de vendas. Tem vários canais. Vender do Mercado Livre é um canal? Sim, é um canal de marketplace. Ter a minha loja.com, lojadatati.com.br é um canal? É um canal. Só que você tem, às vezes, o mesmo público transitando em cada um desses canais, ou você atinge públicos diferentes em cada um deles. Só que se você colocar, por exemplo, um post na sua rede social, falando sobre, vou dar um exemplo aqui, tá? Ah, olha, eu vendo garrafinhas personalizadas e tudo mais. Fiz uma foto posada, bacana, uma luz boa e tal. De repente, o consumidor se interessar, como é que você gerencia esse atendimento, né? E eu vou só falar de preço e produto, eu tenho que contar histórias, porque o consumidor, lembra que a gente viu anteriormente, está mais em casa, está mais disponível, né? Está vendo mais informação, está consultando e comparando coisas. Eu tenho que estar presente, mas estar presente contando uma história. Então, o primeiro item que eu te sugiro é storytelling para que as pessoas se sintam convencidas a comprar de pessoas. No fim do dia, é CPF com CPF. Não importa se a gente trabalha em empresa, a gente tem que vender para pessoas, contando histórias e não só empurrando produto, preço, produto, preço, produto. Até porque a gente tem, no fim do dia, também um tempo muito fragilizado que nós estamos vivendo. E aí, dica 2, não panflete. Não é só, olha, garrafa R$ 10, garrafa R$ 10, agora garrafa promoção R$ 8.
Marque sua amiga para ganhar. Assim, parou. Se você vai para a rede social, de novo, história, se relacione com aqueles CPFs que estão engajando na sua marca, que muitas das vezes são pessoas que escolheram as redes sociais ou qualquer canal, tá? Mas especialmente nas redes sociais, escolheram estar ali e acompanhando pessoas no interesse pessoal, não é profissional. E se esse consumidor escolheu colocar a sua marca dentro do feed dele, você tem que ter muito carinho e cuidado para comunicar para ele. Você está num ambiente privilegiado, amigos, família, cachorro, artistas, músicos, são as preferências pessoais. Então, se a sua marca foi eleita pelos consumidores para estar nesse feed, você tem que contar histórias. Não adianta só empurrar produto, porque quando você começa a panfletar e utilizar o canal de uma forma muito agressiva, o consumidor diz, ah, tá bom, vai, deixa eu tirar, deixa eu deixar de seguir. E aí não é legal. Estar em esses vários canais... Porque se eu estiver em um só, eu me limito a um determinado público. E se amanhã, por exemplo, o Instagram virou um coqueluche, né, do canal? Legal. Mas se amanhã o Mark Zuckerberg acordou e falou, não quero mais esse negócio aqui chamado Instagram, como é que você vai sobreviver? Né? Então você precisa criar canais diversos, com comunicações diferentes, dá trabalho sim. Se alguém te contou que e-commerce, vendendo digital era negócio simples, rápido e ficava rico da praia... Deixa eu tirar essa mentira da sua cabeça. Não é verdade. É um modelo de negócio, dá trabalho, mas é apaixonante e dá certo. Tenho várias histórias bacanas de lojistas que entraram no digital e são de super sucesso, né? E começaram pequeno, atendendo bem o cliente, entendendo as suas demandas, entendendo onde eles podem atender melhor e aí sim conseguiram crescer com isso, tá? Então, tem opções de canais para poder atender o seu cliente de uma forma que ele se sinta confortável a estar interagindo com a sua marca. Loja online, é o vender no Mercado Livre, é ter um grupo de close friends no Instagram, é ter uma lista do Telegram para mostrar conteúdo, enfim. Fazer com que o consumidor esteja envolvido com a sua marca. E aí, no momento certo, ele faz a compra. Vamos lá. O último ponto desse pilar de seja presente. Não requer que você coloque todo o seu rico dinheirinho de cara. Você vai ter que investir. Sim, não dá para ser amador, né? A gente pode começar pequeno, mas não dá para ser mão de vaca, né? Ah, eu vou começar, mas a internet... Ah, a rede social é de graça. Gente, o alcance de graça vai até um ponto, você alcança X pessoas que estão no seu raio. Uma hora você vai ter que impulsionar, colocar conteúdo, né? Você vai ter que trazer o tráfego pago, né? Com pessoas novas conhecendo a sua marca. Para isso, você precisa conhecer o teu público. Então, assim, mas não dá para ir jogando um caminhão de dinheiro de cara. Requer que você estude e dê pequenos passos. Melhor dar pequenos passos do que um passo maior que a perna, né? Então, você começa ali. Uma sugestão é, começa a trabalhar o relacionamento de pequenas peças, pequenas produções para você vender via WhatsApp, por exemplo. E coletando dados dos seus consumidores. Puxa, Tati, mas eu não fiz uma lista aqui de telefones. Começa a coletar, faz acesso daquelas pessoas, coleta e-mail, telefone. Se você quiser, você traz também a data de nascimento, por exemplo, dependendo do seu produto. Ah, eu vendo bolo. É legal ter a data de aniversário do consumidor para você, dias antes de virar o mês, você falar, olha, aniversário antes de março, promoção de X coisa, né? Docinho, bolo, não sei o quê. Mas, enfim, seja criativo, mas tem o dado do consumidor. O dado é o ouro do digital. Você precisa ter dado de consumidores, porque buscar gente para conhecer a sua marca é a parte mais cara do digital. Mas calma, vá fazendo conforme o passinho, conforme a perna. Não coloca todo o dinheiro em uma aposta só, pulveriza canais, você vai conseguindo abrir o leque aí de opções para você fazer transações. Depois, você precisa de ferramentas para te apoiar. Não vai querer fazer no papel de pão. Eu sei, às vezes é mais rápido, é mais simples. Vou mandar um orçamento aqui, vou fazer no, no, vou tirar uma foto do caderno que eu anotei o valor. Não faz isso. Você precisa gerar credibilidade. Se a sua marca está começando, se você está começando a se relacionar com o consumidor, use ferramentas para te dar apoio e suporte. Então, tem algumas simples e gratuitas. Canva, para criação de peças, divulgação, pecinha para WhatsApp, pecinha para Stories, para Feed, para Facebook, para LinkedIn. Ferramenta gratuita, super bacana, simples de fazer, drag and drop. Você pode fazer pelo celular,
bonitos, fotos autorizadas, isso é importante, e você consegue fazer comunicação com o Canva. Trello para organizar as tarefas do dia. Você e mais uma outra pessoa tocando o negócio. Vocês precisam ter uma organização, porque a hora que caiu o pedido, ai, que legal, caiu o pedido. O que eu faço com ele? Né? A gente precisa organizar o que a gente faz com o pedido. Tem embalagem, tem emissão para o correio, não é? Tem, e embalagem não é qualquer coisa, não é colocar, entuchar ali no jornal. Você tem que ter um carinho, porque quem compra digitalmente está comprando uma foto até então, né? E depois espera o código de rastreio. Como é que lá na frente eu entrego uma experiência de abertura do produto? Então, você tem que pensar no, aí a sugestão é utilizar o Trello, que é gratuito, para você organizar essas microatividades. Podem ser só suas, podem ser compartilhadas com outra pessoa, e é uma ferramenta super simples de gerenciar. E aí ajuda você no dia a dia, também gratuita. O Mojo, para criação de vídeos criativos, como eu falei, o vídeo tem sido o motor de crescimento de muitos consumidores digitais. O Mojo é gratuito, também você faz vídeos super interessantes, transições e tudo mais. PixArt para editar foto, fundo, desfoque. Lembra que vender digitalmente é vender um desejo numa foto ou num vídeo. Você precisa fazer a foto e o vídeo com o máximo de detalhe, versões. Você vende blusinhas, legal. Se você colocar um cabide é uma coisa, se você colocar vestido é outra. Se você colocar com uma combinação, olha, blusinha dá com a calça, com a saia, dá de tênis, dá para usar com um salto, esse acessório. Você tem que mostrar a usabilidade do produto para convencer aquele consumidor, porque se ele olha só a camiseta num cabide, pode não gerar interesse, né? Então, pense na foto, PixArt é gratuito. Controle de estoque, cuidado com o controle de estoque. Vender muito é muito bacana, mas vender muito e não entregar é a pior coisa que você pode fazer para a experiência de compra digital. Controle o seu estoque. Nem que você comece com Excel ou use o Google Planilhas e em algum momento você comece a usar um ERP, mas controle. E agora com a sazonalidade, Black Friday e tudo mais, cuidado, vender muito e não entregar no momento que a pessoa está com grande expectativa é um grande risco desse consumidor nunca mais voltar e ser um detrator da sua marca para sempre. Então, gerencie bem o estoque e precisa de controle, tá? E aí, canais de atendimento. Esteja nas redes sociais, contando histórias, interagindo. Eu vou falar um caso pessoal recente. No meio dessa pandemia, eu senti falta aqui de umas almofadas no sofá. Tava ficando desconfortável quando eu chegava no fim do dia, calada, né? De trabalhar, o maridão também. A gente ia ali assistir um Netflix ou o que fosse. Puxa, tá faltando umas almofadas. Olhei lá no Instagram, vi uma marca super legal, mulheres que empreendem, trabalham só com almofadas, muito estilizadas e tal. Vou comprar. Olhei ali, mas eu tinha dúvida, porque eu já tinha o enchimento da almofada. Eu só queria a capa. Aí eu vi que não tinha detalhe na informação no descritivo da foto e tal, mandei um inbox. Essa conversa aconteceu no começo de abril. A moça, as meninas foram me responder no final de julho. Eu lembro porque era o período, enfim, era meu aniversário, eu queria ter deixado as almofadas ali bacanas. Olha só, março a julho. Se eu não estivesse. Se eu estivesse com grande urgência, elas já tinham perdido a venda. Elas acabaram não perdendo porque eu acabei comprando pelo propósito e expliquei para elas. Falei, olha, gente, quando você anuncia algo, o seu canal de inbox precisa estar ativo, né? Nem que você trabalhe no horário comercial, mas você precisa ter uma resposta ao consumidor. E comecei a dar um pouco de dicas para elas. Agradeceram e tal. Mas olha só, podia fatalmente, quantas e quantas Tatianes da vida chegaram no inbox, elas não responderam, levaram mais de 2 meses responder. Experiência terrível, né? Não dá para a gente estar presente, né? É CPF com CPF. Bom, inbox, WhatsApp, todo mundo precisa responder essas mensagens, humanize o contato, tá? Nem que você tenha que colocar, gente, olha, oi, tudo bem? Olha, nosso atendimento é das 9 às 19 horas, mas fica tranquilo que amanhã a gente vai pegar aqui a sua mensagem e dar prioridade. Deixa a pessoa sentir que ela está sendo cuidada, né? E vender online é o lado excelente, não precisa levantar a porta, né? Não precisa estar lá esperando, ai, quebrou a chave do portão aqui da loja. Não.
Vender online é vender 24 horas por dia, 7 dias por semana, feriado, dia santo, férias, final de semana, não importa. Sua loja está aberta online todos os dias. Mas o ônus disso é, você vai ter pedido todos os dias, você vai ter que gerenciar o período de entrega também. Não adianta, ah, é feriado, eu vou então entregar, a gente passou feriado agora, vou entregar então o produto, ah, vou só despachar sexta-feira no Correios. Poxa, mas eu comprei na quinta. Eu comprei na quinta na sua loja, o feriado foi na sexta-feira, não, contrário, né? O feriado foi na segunda. Mas, enfim, imagine, eu compro na quinta-feira, você não levou meu pedido para o correio, porque o meu pedido, sei lá, eu fiz depois das 2 da tarde, você já tinha ido aos correios. Chegou a segunda-feira, você não levou o pedido aos correios, ou não mandou para o seu entregador, que seja. Terça, ai, me atrapalhei, tinha muito pedido. Eu como consumidora, estou esperando. Isso, nessa brincadeira, já são 5 dias. E consumidor, não olha que é dia útil, é final de semana, é feriado. Ele está ansioso. E se esse produto for um presente? E se eu estou comprando uma geladeira porque a minha queimou? E se é um produto de grande desejo, você gerou uma excelente foto, uma excelente descrição, e eu estou querendo comprar esse produto para já? Há, então, um risco de frustração. É isso que a gente não pode permitir. E quando isso ocorrer, humanize, volta lá e fala: cliente, me perdoe, a gente teve algum atraso aqui na emissão do pedido, mas a gente está dando super prioridade. Converse, interage no WhatsApp, interage nas redes sociais, para que o consumidor fale: ok, eu até perdoo, mas agora eu tenho uma outra expectativa, ele está te dando uma outra chance para convencê-lo. E aí você tem que encantar. Tá, aí eu falei lá atrás, mas como é que eu começo a vender online, né? Aí fica aquela cara de perdido, tá tudo bem, gente, tem vários canais digitais. E aí eu queria que você gravasse isso aqui, não é preciso fazer tudo que dizem por aí. Não, você vai ter que colocar no Mercado Livre, você tem que vender na rede social, aí você tem que vender na sua loja online, você tem que montar o seu portfólio, tem que ter o Telegram para falar conteúdo, tem que ter o blog. Calma, tá? Todo mundo que é grande começou pequeno em algum momento. Então tem que escolher as brigas, mas aquilo que você escolher, fazer muito, mas muito bem feito. Porque o canal que você optar pensando em digitalização é o canal que você abriu a porta para esse consumidor interagir com a sua marca. E aí eu trouxe alguns exemplos aqui de canais. Mercado Livre é um marketplace. Você sabe o que é marketplace? Marketplace é um local onde a tecnologia, né? O marketplace em si, ele oferece a tecnologia de posicionamento dos seus produtos, um ambiente de descrição, um ambiente em que você cataloga o seu item, coloca todas as fotos, tudo mais, e ele tem operação logística, ele tem faz todo o frete para você, a processamento de pagamentos, enfim. Ele cuida de tudo isso e traz o tráfego. O que é o tráfego? Pessoas qualificadas para visitar a sua lojinha, né? Então, o Mercado Livre hoje ele traz a maior população da América Latina para visitar os nossos marketplaces em cada um dos países, né? O Mercado Livre, para quem não sabe, se tornou a empresa mais valiosa da América Latina e ele tem hoje o maior tráfego dos marketplaces, tem a maior base qualificada, ele virou one-stop-shop. Ou seja, quero comprar a garrafinha de água. Onde eu vou? Olho primeiro no Mercado Livre, porque ali tem de tudo para todo mundo. Então ele traz o tráfego, isso custa dinheiro. Então você paga uma comissão para o Mercado Livre para que você catalogue os seus produtos e realize vendas. Você vai colocar produtos ali, você vai vender. Mas tem que colocar sempre na sua planilha ali o custo da transação, porque tem um custo de comissionamento que você paga para o Mercado Livre e para qualquer marketplace, tá? Não existe almoço grátis. Todo marketplace vai te cobrar uma taxa porque ele trabalha o tráfego, toda a segurança e toda a tecnologia que comporta milhares de lojistas em todo o Brasil. Posso trabalhar nas redes sociais. Coloquei aqui o Instagram com o Snapchat, nem que o Snapchat não está nem aí tão bombando. Mas se você está lá, você tem possibilidade de comunicar alguma coisa da sua marca, o seu produto, enfim, no Snap, no Instagram, no TikTok, quaisquer um desses canais. O WhatsApp também é uma rede social, vamos lembrar, né? São todos canais de comunicação, mas também de venda. Quando eu me posiciono nesses canais, eu preciso também ter produto bem fotografado, vídeo bacana também, adaptado ao formato da mídia, né? Não dá para fazer um vídeo cortado no feed porque ele é para o Stories, nem o inverso, né? A gente tem que se adaptar a cada uma dessas plataformas. Lembrando que
tanto os marketplaces quanto as redes sociais e o WhatsApp, o Instagram e o Facebook são da mesma empresa, né? Lembra que eu falei, pulveriza canal, mas coloque máximos de canais possíveis ao longo do tempo. Pode começar no WhatsApp? Pode. Pode depois ir para o Instagram? Pode. Pode fazer o inverso? Também pode. Mas faça escolhas. Mas lembre que em dado momento você vai ter que dar um passinho a mais e começar de novo em outro canal. Não dá para ficar refém de uma empresa só, porque aí você vai capilarizando e fazendo o seu dinheiro vir de várias origens, né? Ou a sua loja online, ter a sua loja.com, lojadatati.com.br, por exemplo. Eu tendo uma loja online, eu consigo criar uma relação com a minha marca, consigo colocar detalhes que talvez no marketplace eu seja limitada, né? Porque tem uma quantidade de caracteres, inscrição e tudo mais, quantidade de fotos. Aqui também eu posso ter uma limitação, né? Aqui às vezes não dá para fazer uma jornada completa. Aqui na minha loja online, eu posso colocar a descrição, fotos, variação com vídeos. Aí eu vendo moda, eu posso colocar uma tabela de medidas, eu posso colocar combinações com acessórios que eu venda, eu posso fazer collab, né? Fazer combinação com outro parceiro para, eu vendo moda, aí esse parceiro vende acessórios, fazer collabs juntos, enfim. É um ambiente, esse aqui é a casa própria. Aqui são ambientes alugados. Não é que este é melhor que esse ou vice-versa. Nenhum é melhor. Todos são excelentes. Mas você tem que saber que cada um tem uma estratégia, tem um perfil de público, tem um perfil de preço, né? Talvez na sua loja online você consiga colocar mais produtos e variar mais o seu portfólio. Exemplo, eu vendo produtos para bebê. Eu posso ter várias categorias aqui dentro, inclusive um outlet, por exemplo, né? Eu vou conseguir gerar esse outlet para jogar no, nos marketplaces? Talvez não, porque o custo do produto inviabilize por conta da comissão. Então, eu tenho outlet só na minha loja, né? Nas redes sociais, outra estratégia, né? Aqui as pessoas estão comprando por influência. Aqui, grupos VIP, com ofertas, com cupons, são estratégias diferentes. Mas nenhum canal é melhor que o outro, todos são excelentes. Você tem que fazer algumas escolhas conforme o braço dá, né? E conforme você também tenha recursos, ferramentas e tudo mais para poder trabalhar em cada uma delas. Vamos lá, final de ano, toma nota aí. Vai ser a maior oportunidade digital da história. Por quê? É da história em toda, eu estou destacando aqui o Brasil, mas toda a América Latina. O aumento de instalações de aplicativos de e-commerce, né, de digitais, aumentou 93% no mundo inteiro, mas no Brasil, de fevereiro a maio, o aumento foi de 100%. As pessoas estão baixando, fazendo mais download de apps, tornando o Brasil o maior mercado de publicidade desses aplicativos. Então, assim, aqueles banners, sabe, que aparecem para você comprar, estão virando um canal, né? Antes fazia propaganda no intervalo do Faustão, da novela, do Fantástico, né? Propagandas super caras. Agora estão usando esses canais digitais para poder impactar e você fazer compras dentro desses aplicativos. A receita de aplicativos cresceu 125, quase 126% entre março e julho de 2020. É um absurdo. E desde o início da pandemia, mais de 10 milhões de usuários realizaram sua primeira transação digital. Lembra que eu falei lá atrás de março? 5 milhões da América Latina. Agora, neste estudo recente da Exame, pré-Black Friday, 10 milhões de usuários realizaram sua primeira transação online na vida. A experiência online entrou no hábito das famílias. Famílias estão mais confiantes sobre a compra digital. Ou seja, a gente tem que fazer apostas. E aí, uma nova população está ingressando no digital, né? Olha só quanta coisa movimentou esses canais. Pagamento no e-commerce, aqui é um dado do e-commerce Brasil. O Mobile Time, o número de desbancarizados, ou seja, aquelas pessoas que não tinham acesso a bancos, né? No Brasil caiu 73% na pandemia. O auxílio emergencial democratizou muitas pessoas a terem acesso a comprar de forma virtual. A Caixa, né, trouxe aqui na CNN, os desbancarizados abriram conta, né, por conta do auxílio, mais de 24 milhões de pessoas tiveram acesso a uma conta. Então, veja, tem uma população imensa no digital. Então, isso remonta ao que eu disse, vai ser a maior sazonalidade da história digital do país, né? Não tenha dúvida, tem muito mais gente interessada a comprar digitalmente e está tendo uma experiência boa para manter esse hábito de consumo. E aí, tem dois fatores aqui que são super importantes você considerar. Eu tenho mais
População digital, qualquer plataforma, em qualquer dispositivo, celular, tablet, notebook, e que são multitelas, está assistindo Netflix com o celular na mão, com o tablet do lado. É isso, essa é a nossa nova geração. Tenho mais pessoas digitais com uma melhor experiência de compra. Ou seja, isso é combinação para uma expectativa maior de compra e venda. Você não vai deixar de aproveitar. E aí, printa aí. Dica 1. Qual é a relação de segurança com o seu meio de pagamento? Você tem uma relação de segurança hoje com o seu meio de pagamento? Ai, Tati, eu não estou no digital ainda. Então, se você estiver caminhando para o digital, pensa assim: você tem que ter uma relação de segurança com o seu meio de pagamento. Ah, mas eu tenho na minha loja aqui uma maquininha. A maquininha é para presença física. Sabe qual que é a relação que você tem? Ou você comprou o produto ou você loca. Ponto. É isso. Ela processa ou ela recusa. Não tem alternativa, né? Quando a transação é digital, você pode ter a transação aprovada, recusada ou em análise, para depois recusar ou aprovar. Por quê? Pode ser que a pessoa compra sempre R$ 100 online. E aí ela comprou um sofá de 1.000, o ticket médio levou. Então, as máquinas entendem, opa, é um comportamento diferente desse usuário. Vamos derivar para uma análise aqui. Aí entra numa lista de análise, 24 horas no máximo, faz a validação. Ah, confere produto, loja, tudo certinho, consumidor certinho. Tem crédito, tem saldo na conta, tá tudo certo e aprova. Ou não, pode ser uma tentativa de fraude. A venda digital tem sim o risco da fraude, é isso que a gente tem que conviver. Não tem como. Por todos os esforços tecnológicos que se façam em qualquer lugar, a gente tem ainda um ambiente, infelizmente, de fraude. Então, tem que ter uma relação de segurança com o seu meio de pagamento para que você consiga recorrer às melhores ferramentas que ele desenvolve tecnologicamente. Se você não tiver muito seguro, se você já tem uma solução financeira online e você não está muito seguro, acho que o Mercado Pago pode te ajudar. Se você tem uma solução física e quer migrar, vai tomando nota das dicas aí, porque ainda tem mais. Com o Mercado Pago, a gente te ajuda na segurança. E aí, para contar um pouquinho como é que é a transação online. A transação online reúne todos esses provedores aqui, ó. Adquirente, gateway, bandeira, bancos emissores, antifraude. Tudo isso daqui são soluções que estão por trás de um meio de pagamento para fazer a transação online, diferente do mundo físico. Cartão no, na maquininha, aceitou, reprovou, básico. Já no online, eu tenho que ter todas essas tecnologias, todos esses fornecedores para poder fazer o processamento. Isso tudo acontece em fração de milissegundos, tá? Só uma ideia para vocês, o Mercado Pago processa 13 transações por segundo, ok? Aprovando ou recusando, depende muito do usuário. Mas são 13 por segundo, você nem percebe, mas tudo isso aqui passa por trás. Você pode contratar o Mercado Pago ou outra solução de pagamento que é um subadquirente, ou seja, ele agrupa tudo, você paga um contrato só, ou você pode contratar cada um desses. Pá, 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 pá. Poxa, desafio, né? Quando a gente é pequeno, é difícil negociar com cada um desses, porque você não tem volume. Como é que você vai ter uma melhor taxa? Então, a solução que a gente propõe é utilizar um meio de pagamento como o Mercado Pago para que você tenha um único contrato e a gente faça toda essa transação, né? Usuário comprador, loja online, Mercado Pago. Mercado Pago fez todo esse processo, ele devolve para a loja online aprovado ou recusado e o usuário sabe lá aprovado ou recusado e ele já tem um pedido confirmado. Este é o fluxo aqui que o Mercado Pago faz. Ele, o cliente realiza a compra na sua loja. A loja utiliza o MP e realiza a cobrança. O MP contrata toda essa cadeia aqui, tudo por trás do Mercado Pago. A gente tem o antifraude próprio, ou seja, eu faço esse processamento para você querendo aprovar mais transações boas, né? Evitar o máximo que você seja impactado por fraude. Então, todo esse processo acontecendo, tudo certo, pagamento efetuado. Pode ser que ele seja recusado porque o consumidor ou não colocou dados corretos, ou não tem limite, ou não tem saldo, é uma fraude, né? Mas tudo isso certo, o pagamento está efetuado e essa cadeia aqui está cumprida. Ah, e se você quiser saber mais sobre soluções de pagamento, ter segurança, saber mais como o Mercado Pago opera, vai lá no nosso blog, o blog é atualizadíssimo, toda semana tem conteúdo, é conteúdo.mercadopago.com.br. Lá você vai ver tudo sobre meios de pagamento, digitalização, e-commerce, vendas digitais no mundo todo. E aí tem contando um pouquinho sobre como o Mercado Pago faz essa multiadquirência e essa solução completa acontecer em segundos. E dá muita segurança para o lojista. Dica 2, toma nota aí. Como evitar fraudes na minha loja? Nossa, Tati, você falou que tem fraude? Tem. A gente tem que conviver, eu acho que vocês já devem ter visto.
O número de fraudes no Brasil é absurdo. Tem uma matéria recente do Estadão, compras online dispararam e golpes acompanham esse movimento. Infelizmente, né, o mercado tendo que, muitos lojistas tendo que empreender digitalmente, mas tem sim, infelizmente, o mesmo interesse de fraudadores. E são, às vezes, organizações assim, que funcionam para golpes. Mas não quer dizer que isso nos paralise. O medo faz a gente tornar as coisas ainda mais inteligentes para poder bloquear tudo isso. Mesmo com as fraudes e os golpes disparando, o e-commerce continua crescendo. Então, faz parte do nosso desafio como Mercado Pago, como Mercado Livre, ter tecnologia cada vez mais parruda para bloquear esses invasores, essas tentativas. Quando a gente pensa em solução com antifraude que garanta o seu negócio, o Mercado Pago consegue te cobrir de ponta a ponta. Então, é certeza aí, como a Tatá está mostrando, o antifraude bastante robusto consegue te ajudar nessa transação. Vai lá no blog, tem no conteúdo.mercadopago.com.br, procura antifraude. Você vai ver um conteúdo explicadinho contando como é que a gente faz esse processo e para garantir que cada vez mais lojistas utilizem a nossa ferramenta com super segurança. Dica 3. É possível evitar o chargeback na minha loja? E aí veio uma palavra esquisitona, né? Chargeback. O que é chargeback? Né? E se você tá com essa carinha assim de não entendi, tá tudo certo. É aceitável que você não saiba. É um termo muito do meio de pagamento. Eu vou te contar o que que é. Chargeback é o cancelamento de uma compra online realizada através de um cartão de crédito ou débito que pode acontecer em virtude de não reconhecer a compra. Por exemplo, comprei a garrafinha, lembra o exemplo? Comprei a garrafinha na loja da tati.com.br. Deu 7 dias, deu 10 dias, nunca entregou. Eu ligo para o meu banco e falo, banco, cancela essa transação no meu cartão, eu caí numa fraude. Ele pode suspender isso, né? Por isso que eu digo, o SLA de entrega é super importante, porque você não pode gerar essa dúvida no consumidor. Mas, vamos supor que é uma fraude. O consumidor tem direito de pedir o ressarcimento ao banco porque ele foi lesado, né? Pode ser que está ali em desacordo comercial. Ou ainda, né? Eu olho no cartão de crédito e falo, bom, eu não comprei na loja tati.com.br, não conheço a loja. Ou a pessoa coloca na descrição da conta do Mercado Pago um nome, pessoa física, né? Seu nome. Ao invés de estar lá, loja da tati.com.br, está lá, T.S. Eireli. Não lembro o que é isso. Vou lá e cancelo porque eu não reconheço essa dívida. Então, isso é um chargeback. A pessoa vai lá voluntariamente, liga ao banco e pede para cancelar, não reconhecendo essa dívida. Então, isso é uma abertura de chargeback. Quem vive no digital vai conviver com isso. Quanto melhor for o seu pós-venda, quanto melhor for a sua jornada, quanto melhor e mais informação eu trouxer para o consumidor durante a compra, né? Dentro da minha loja online, dentro do WhatsApp, dentro do Instagram, dentro do Mercado Livre e tudo mais, menor vai ser o chargeback, porque ele tem muita informação. Quanto melhor for o meu pós-venda, pedido efetivado, compra aprovada, já estou lá com a filinha de despacho do produto. Eu interajo com esse consumidor, eu mando e-mail para ele falando, olha, tá chegando. Eu mando um WhatsApp para ele com a imagem, olha, seu produto já acaba de ser despachado. Se eu crio uma relação com ele, menor vai ser o chargeback. Mesmo que a pessoa está no Acre, é distante, demora para o produto chegar, mas quanto mais informação eu gero nesse relacionamento com o consumidor, mais confortável ele fica, menor a probabilidade do chargeback. Mas você precisa conhecer esse termo porque ele pode existir. Aí tem um outro dado que é importante você pensar quando você está vendendo digital, é que quem opera a venda online precisa saber lidar também com uma lei, chama-se lei do arrependimento, o artigo 49 do CDC, do Código de Defesa do Consumidor, que é: comprou online, eu posso desistir da compra no prazo de até 7 dias a contar da assinatura ou ato de recebimento do produto. Levei 5 dias para receber a garrafinha. Garrafinha chegou. Putz, eu comprei verde, não era azul. Eu comprei verde. Estou lá confirmando meu pedido. Era verde, me mandou azul. Eu posso não gostar e querer devolver, e você como lojista tem que dar todo o assessoramento para que esse consumidor consiga despachar o produto de volta. E aí tem várias estratégias. Às vezes, algumas lojas falam, pode ficar com o produto que eu vou te mandar outro, porque foi um erro, né? Ou, o consumidor se arrependeu mesmo, não quer? E ele está coberto pela lei, ele tem que saber como mandar etiqueta, como mandar embalagem, encaminhar para você de volta. Isso é lei. O Mercado Pago, e aí dando um pouco aqui de alívio com o Mr. Bean, com o Mercado Pago, você tem uma série de vantagens, porque a gente cobre 100% do chargeback.
Então, todos os chargebacks, você comprovando a documentação que você entregou o produto, você recebe o dinheiro na sua conta. Mas é super importante você ver esse conteúdo, como evitar o chargeback na minha loja, lá no nosso blog. Eles assustam, obviamente, e como é que você pode evitar, tá? Isso tem um beabá lá explicando bonitinho como é que você pode se ajudar. A dica 4. E como vendo para mais visitantes na minha loja online? Pois é. Lembra que eu falei? Tem vários métodos de pagamento novos na sua loja? Antes a gente limitava aqui, né? Cartão de crédito e boleto. Não sei se vocês sabem, o boleto é só um negócio brasileiro, né? Foi criado aqui no Brasil apenas. Agora eu tenho mais gente querendo usar mais métodos de pagamento, né? Dentro da sua loja. O Mercado Pago tem outros métodos de pagamento complementares. Então eu tenho saldo em conta de Mercado Pago. Coloquei um dinheirinho na minha conta, eu sou um vendedor, recebi minhas transações, estou lá com dinheirinho. Eu chego na loja da Tati, tá? lojadatati.com.br e tem lá, ela usa Mercado Pago no checkout. Então vai aparecer saldo em conta que eu tenho na minha carteira dentro da lojinha, vai aparecer cartão de crédito e boleto. Olha que bacana, já tem um outro método de transação e você, lojista, recebe à vista, sem nenhum problema. Outro método de pagamento. Lembra que eu falei? E o carnê? Como é que a gente faz com o carnê? O boleto parcelado virou uma realidade, né? Tem muitos anos que a gente sonha com isso, e o boleto parcelado virou uma realidade. Utilizando o Mercado Pago, o consumidor vai colocar o dado dele ali. Se ele tiver um crédito pré-aprovado, a gente libera dentro do seu checkout a possibilidade dele comprar com o boleto parcelado. E aí, a melhor parte. Você não fica com risco, quem fica com risco é o Mercado Pago, e o cliente também não é penalizado no prazo de entrega. Outra coisa, a carteira digital do PayPal também está integrada lá no Mercado Pago também. Clientes que são de fora, que querem comprar no mercado, na sua loja, se você tiver Mercado Pago, você também consegue receber. Outra coisa legal, cartão virtual de débito da Caixa, você também consegue receber. Lembra aquela população imensa que se digitalizou com o auxílio emergencial? Também conseguem utilizar na sua loja, porque o cartão de débito é diferente dos cartões de crédito. E esse cartão tem várias particularidades, mas é super simples, já está dentro do seu checkout. Que mais? Está vindo aí o Pix, a transação instantânea. A transação instantânea deve começar agora, dia 16 de novembro, em todo o Brasil, tanto para o mundo físico, pela leitura do QR Code, mas também do mundo digital. Você vai poder contar com o Mercado Pago também, o Pix dentro da carteira do Mercado Pago, né? Que é a transação 24 horas por dia, 7 dias por semana, independente da instituição financeira. É quase como um TED Doc feito instantaneamente, né? Até 6 segundos, no máximo 6 segundos para a transação. Qual que é o ponto importante? As pessoas queriam muito fazer transferências, só que é ingerenciável você controlar quem mandou a conta na minha conta, na conta do fulano, ah, não, é Itaú, é outro, é Banco do Brasil. Sempre confuso. Agora vai estar dentro do seu mesmo painel do Mercado Pago. Então, assim, várias soluções tecnológicas vindo por aí e máximo de métodos de pagamento para você conseguir converter mais transações. E isso também pode ser combinado com a sua loja física, com QR Code, com maquininha e tudo mais. Vai lá no Mercado Pago também, no conteúdo.mercadopago.com.br, porque oferecer diversas opções de pagamento é bom para o seu e-commerce. Dá uma olhada lá. Ah, e se você vende nas redes sociais, você pode usar o link de pagamento do Mercado Pago. Simples, seguro e é um checkout. Ou seja, tudo que eu falei aqui de método de pagamento, vai lá no teu carrinho, quando você está interagindo no inbox, no WhatsApp, você coloca lá o valor e manda para a pessoa, ela recebe o link no WhatsApp, vai abrir um checkout e ela faz o pagamento. Cartão de crédito, boleto, enfim, como você achar melhor. E aí, se você quiser saber mais sobre o Mercado Pago, entender mais como é que o Mercado Pago opera, é o maior meio de pagamento da América Latina, lê esse QR Code aqui, você pode acessar diretamente a nossa página do Quero Usar e você vai ter uma baita experiência aí interagindo conosco, entendendo as taxas, entendendo como é que a gente pode ajudar o seu negócio digital a deslanchar, seja ele onde ele começar. E por último, deixo aí aqui o link que eu falei bastante do conteúdo.mercadopago.com.br. E aí vocês vão ver esse conteúdo, um deles destacado, são 8 razões para vender com link de pagamento do Mercado Pago, porque você tem uma série de soluções embarcadas, de métodos de pagamento, super segurança e mais. Se você utiliza o Mercado Pago no link de pagamento ou numa loja online, a liberação do dinheiro é no mesmo dia na sua conta. Ou seja, foi aprovada a transação, no mesmo dia está na sua conta do Mercado Pago. O que isso quer dizer?
aquele fôlego de caixa que você precisa logo no comecinho, você não precisa se preocupar, porque você consegue, com a sua própria venda, já receber esse dinheiro, não tem que esperar 30 dias para receber a grana aí ao final. Então, é super para ajudar a empreender no digital. E aí, deixo também um convite, se quiser lá me acompanhar no Paixão por E-Commerce no Instagram e também acompanhar o Mercado Pago na rede social também no Instagram. Ótimo! Que boa experiência poder falar bastante aqui para vocês, mas espero que eu tenha ajudado muitos empreendedores pensando em se digitalizar a tomarem um caminho e saberem aqui como iniciar o seu processo de digitalização aqui com o Mercado Pago. Espero poder ajudar vocês. Espero que a gente se encontre outras vezes também. Então, fico super feliz aí pelo convite da Rede Mulher Empreendedora. Espero que a gente consiga ajudar muita gente a se digitalizar e democratizar aí o acesso ao dinheiro também.